Você vai ver agora uma reportagem investigativa impressionante. Nossas equipes gravaram flagrantes com câmeras de telefone celular e máquina digital em 14 boates das 7 principais cidades do Rio Grande do Sul. Será que esses locais respeitam a lei ou cometem o crime de vender cigarros e bebidas para jovens com menos de 18 anos de idade? Você vai ver quem são os responsáveis por fiscalizar o artigo 253 do Estatuto da Criança e do Adolescente e também as penas previstas para quem descumprir a lei. As luzes, o colorido, a música, o mistério. Tudo é muito atrativo, diversão garantida. Filas se formam todas as noites nas portas de casas noturnas do Rio Grande do Sul. Mas será que pessoas de diferentes idades podem fazer parte dessa grande festa? Quem organiza esse tipo de atividade é que vai determinar o público que vai frequentar. O que pode ocorrer é que eles não concordem que menores de 18 anos lá frequente e não permita. Com uma autorização dos pais, o Teledomingo acompanhou alguns jovens com menos de 18 anos em uma blitz por diversas danceterias do estado. O objetivo foi conferir se esses lugares respeitam a lei ou cometem o crime de vender cigarros e bebidas alcoólicas para esses jovens. Começamos a nossa blitz na região metropolitana, em São Leopoldo, na Factory. Mas parece que por aqui a lei é plenamente respeitada. Menor não entra. Tem uma autorização que faz no cartório, mano. Registrar no cartório, os pais dele autorizam ele a frequentar a casa noturna dos pais. Em Novo Hamburgo, no bar alternativo, não é diferente. Não conseguia entrar porque a finalidade, eles checaram toda a identidade, tudo, e não deu entrar. Agora vamos até Porto Alegre. Estamos na Chairs, zona sul da capital. Vamos ver o que vai acontecer quando o nosso personagem tenta comprar cigarros. Ele consegue e também compra cerveja. Seguindo nosso roteiro noturno, paramos na Kimik, outra danceteria de Porto Alegre. O nome é conferido na identidade. O jovem entra sem problemas. Aqui também é fácil comprar bebidas e cigarros. Ninguém questiona a idade do rapaz. Resolvemos fazer o teste também em uma balada GLS da capital, o Cine Teatro Ipiranga. Na portaria, um aviso diz que não é permitida a entrada de menores de 18 anos, mas a identidade nem é pedida. Cerveja comprada, mesmo que a lei não permita. Agora nossa blitz vai seguir pelo interior do estado. Vamos até a Serra Gaúcha, em Caxias do Sul. O jovem chega até a Pepsi Club. Na entrada, o segurança deixa claro que ele não tem 18 anos e não vai poder aproveitar a festa. Não vou deixar. Já no Havana Café foi bem diferente. Ele entra, a casa não exige nem a identidade. Resultado da noite, o menor compra duas cervejas e cigarro. Vamos ao centro do estado, Santa Maria. A cidade é conhecida pelo grande número de jovens que vão para lá em busca de formação universitária. As opções de diversão são muitas. Na casa noturna Macondo, a fila é grande. Aqui, estamos acompanhando uma jovem de 17 anos que não consegue entrar. O estabelecimento não permite que menores frequentem a festa. Em outra danceteria, o Absinthe Hall, uma realidade diferente dos lugares que mostramos até aqui. É permitida a permanência de jovens a partir de 17 anos, mas a comanda é riscada na entrada. E quem não completou 18 anos não pode comprar cigarros e nem bebidas alcoólicas. Mesmo assim, nossa personagem tenta comprar cerveja e não consegue. No eventual bar, é permitida a entrada de maiores de 16 anos, desde que acompanhados de uma pessoa com mais de 18 anos que assine um termo de responsabilidade pelo jovem. Ali também existe uma comanda especial para menores, mas a garota que estamos acompanhando entra sem problemas e até consegue comprar cervejas. Nossa viagem pelas casas noturnas segue até Passo Fundo, na região norte do estado. A festa é na Pax, uma das boates mais badaladas da cidade. A noite promete.
Com a autorização dos pais, um menor de 17 anos gravou três amigas de 15 anos que também conseguiram entrar no local sem qualquer pergunta sobre a idade ou pedido de documentos. O consumo de bebidas neste dia era livre e os três menores não tiveram qualquer dificuldade em pegar as bebidas de álcool no bar. Em Pelotas, no sul do estado, a tradição é de diversidade e agito nas noites da cidade. No João Gilberto, a jovem que acompanhamos entra com tranquilidade. Ela tem 17 anos e consegue comprar cerveja sem ser questionada. Na casa noturna Nova York, a garota espera na fila. O porteiro autoriza a entrada e ela segue para a festa. Na saída, a mesma cena. Uma jovem que ainda não completou 18 anos com a bebida alcoólica na mão. No Odeon Videobar, Casa GLS, localizada na zona central da cidade, a festa é embalada por música eletrônica. Sem ser proibida de entrar, nem de consumir, a nossa personagem, menor de 18 anos, acabou comprando duas cervejas livremente. Se ocorrer o crime, quem é responsável por fiscalizar? O crime, as polícias. E tem essa obrigação, a Polícia Civil, a Polícia Militar, que podem, inclusive, prender em flagrante quem assim estiver procedendo. Na área da administração, os municípios que concedem alvarás e permitem esse tipo de estabelecimento podem também ser responsáveis, têm a obrigação de fiscalizar. E esses estabelecimentos podem ser multados ou até fechados, caso venham a ser flagrados nessa prática. Vender, fornecer, ainda que gratuitamente, ministrar ou entregar de qualquer forma a criança ou adolescente, sem justa causa, produtos cujos componentes possam causar dependência física ou psíquica, ainda que por utilização indevida. Pena, detenção de 2 a 4 anos e multa, se o fato não constituir crime mais grave.